remédios. Geladeira aberta. No food in the fridge. But there's something else. I always did the dishes. This can't be our kitchen. Pô, mano, parece que é duas voltinhas, a casa de avó tá ficando uma bagunça, velho. Tudo é eu nessa casa também, mano. Tem que achar uma chave. Ugh, rot. Comida estragada. Garrafa de vinho caída. Tem que achar uma chave. Onde que uma chave ficaria? Puta, velho, é dentro da geladeira. Garage key. Who put that in here? Não, de novo não, mano. Que merda de garagem é essa, velho? Bagulho de louco, mano. Sometimes I take things home to fix them. A mannequin. Very versatile circus prop. But only the legs are left. Maybe the rest is still in here somewhere. Tá, Cheio uma parte. Mannequin. Very versatile circus prop. But only the legs are left. Maybe the rest is still in here somewhere. Legs. Locked. Trancado, nós we use this for all kinds of stage props. It's mine, but I can't remember the combination. Tá, então eu preciso saber de uma combinação. Qual que é a combinação, mano? Qual seria uma combinação? There's a laser pointer attached to the hand. Um manequim. Rapaz! Oh, there's the arm. Achei o braço. Look at these numbers on the joint. Cara, como você tá querendo dizer que tá faltando a perna esquerda se tem duas pernas aqui, velho? Very versatile circus prop. But only the legs are left. Maybe the rest is still in here somewhere. Tá, por que eu consigo? Tá, deixa eu tentar entender. Em vermelho. Qual é a diferença? Acho que você tem que montar um manequim. A mannequin. Very versatile circus prop. But only the legs are left. O que isso tem a ver com as três combinações? Maybe the rest is still in here. What is that supposed to be? Opa. Marta me falou sobre esses numerais cistercienses outro dia. Símbolos estranhos na página da direita. Então, um é tudo isso aqui, dois é isso aqui, três é isso aqui. Então, resumindo, um L com um traço, um K e um B. L traço Q. L L K B. L K B. L K B. L não tem. K
Não tem também. Não tem também. Cada coluna é um código para cada imagem. Então vamos usar o QI. Tem que montar o manequim. Então, mas eu vou montar o manequim aonde? Lâmpada nova para iluminação do palco, consertar a corda do guincho, perna nova para o cavalinho do carrossel e repintar a porta do palhaço. Tá, se eu preciso ser inteligente agora, agora é a hora de mostrar minha inteligência. That's the torso. Looks like the head and left arm are beyond repair. That still fits. Mm-hmm. Whoa! It moved on its own. And it's pointing somewhere. Aí que tá o problema. Beleza,
2. Ué, nós estamos mexendo? Não faz sentido então, velho. Junta as colunas e dá o número que tu quer. Junta cada imagem por linha para descobrir o primeiro quadrado. Junta cada imagem por linha para descobrir qual que é o primeiro quadrado. Junta cada imagem por linha para descobrir qual que é o primeiro quadrado. No caderno, símbolos do manequim. Ele tá jogando. Olha os símbolos. Vai no caderno primeiro, tá? Esse aqui é os números que a gente quer, ou esse aqui, ó? 1, 2, 3. O papel dos senhores, essa letra e o desenho do manequim. Então aqui é tipo 2, né? 2. Ficaria 2, 4, 1. Isso. Mas você fala aqui, ó. Tipo, aqui 2. Aqui 4. E aqui 1. Não. Tem os marcadores no manequim. 2. Achar um ursinho que vai me falar qual que é o sinal. One symbol for the lock? Ok. Então da segunda é. Quatro.
4. So, like this? Agora fodeu, será que isso aqui é pra baixo ou é pra cima? É só um traço, pai. Esse. E o terceiro é 2, 3, 5. 2, 3, 5. 2, 3, 5. So, like this? Ué, mas que porra é essa, velho? Ah. Ok. Um T com uma bola no meio, né? Um T com uma bola no meio. Um T com uma bola no meio. Ah, got it. Let's see what's inside. Oh, this is a prop I took home a few years ago. Uma espada. I modified it with a secret compartment in the hilt. Sometimes I use it for stuff that Martha shouldn't find. Did I leave something in there? Let's take it apart on the table. Desmontado na mesa. O que que você vai desmontar na mesa, amigão? Só pra eu entender aqui. Let's take a look. I just need to twist the hilt and it should come off. Oh, there's something inside. What is that? Contrato da Thompson. Termos e condições. O contrato de Dory com o circo tem a validade de 7 anos e se inicia no dia da assinatura. Este contrato tem caráter legal e inequívoco. E durante o período que estiver em vigor. What kind of sick contract is this? Você vai ler ou vou ler, amigo? Isso inclui um dia inteiro de ensaios antes de cada espetáculo de sessões de treinamento cuja carga horária deve ser de pelo menos 40 horas semanais. A criança tem 7 anos, mano. Dory terá acesso à alimentação, moradia e cuidados médicos enquanto este contrato estiver em vigor. O circo garantirá que essas determinações sejam cumpridas ou até mesmo que excedam todos os padrões relevantes de saúde e de segurança. Pelos espetáculos, o circo considerará a Dory um salário mensal justo e razoável a ser definido pelo diretor do circo. Qualquer espetáculo perdido resultará na redução do salário com base no número de espetáculos planejados para o mês correspondente. Esse salário será pago de acordo com todas as leis e regulamentares aplicáveis. Ao completar 18 anos de idade, Dory será liberta do contrato e ficará livre para buscar outras oportunidades. O circo não se responsabilizará por qualquer lesão ou ferimento sofrido por Dory durante seus espetáculos. Por conseguinte, Dory se responsabiliza pelos riscos e pela própria segurança durante a vigência desse contrato. Em caso de lesão fatal, os pais receberão a quantia de $1,000. Ambas as partes concordam em cumprir os termos deste contrato com boa fé. Qualquer violação desse contrato poderá resultar em ação legal, que pode incluir, entre outras providências, o pagamento de uma indenização e uma medida cautelar. Ao assinar esse contrato, ambas as partes concordam com os termos e condições dele. Mas que porra é essa, moleque? Aonde que eu deixo o currículo? Pelo amor de Deus, mano. Que isso, chefe? What the hell? A train? Oxi. Mano.
that smell. Now, sometimes I helped out with the feeding schedule. Emma loved apples. What's she giving? It's just Emma, our oldest elephant. Oh, a very sweet animal, but the circus was not the right place for her. No, she should have lined up like that. Food stocked. Sometimes Rod recooked. His canned beef stew special was amazing. Thinking back, the time here wasn't all bad. Shame that the circus is no more. Like, what am I saying? I still work here. Martha and Dory still have their shows. We just don't travel around anymore, right? Why is my memory so fuzzy? Wait, did I turn around? Mano, você tá doidão, chefe. Você tá muito doidão, mano. What the fuck is this? I need to get away. Que isso, cara? Ah!
leave, or am I trapped in this nightmare? There's nothing more to say, Walter. I've made myself clear. Oh, what is wrong with my head? Awful circus. I have to save Dory from her. Que isso, doidão? Que B.O. que você entrou, mano? Comprar um fone novo, não, pera aí. Caraca, mano, tá. Ué? Thank you.
Então tá, né? Opa, agora parece que eu tô de boa, hein? Oh. What happened to the train? Irmão, você tava andando no trem que não tem nem trilho, velho. This is the circus. Martha's rehearsing tonight. Yes, I remember now. I need to get there. Ugh, I've got a bad feeling in here. Ah, here is Zohan again. I wonder what he sees in my future. I can't believe I have to do the next show alone. Get sick now. Oh, did you two go to the lake again? In this cold? Dory is sick at home. I think today's the only chance. If I don't do something, Dory will... I can't see another way. Can't I see another way? Everything is so surreal. Mano, não tem ninguém no parque, velho. A gente vai fazer o que aqui, mano? Desanimar, mas o parque já faliu, velho. Martha e Dory. Martha? Martha? Oh, looks like the storm hit us pretty bad. Anybody there? Martha? Martha? Tonight, Dory, Martha, tesão. Martha must still be in here. What am I doing? This doesn't feel right. Tonight. Dory não, só Martha, às 9. I need to hurry. Você tá se apresentando pra... Não tem... Up here is the rigging. O que eu tô querendo fazer? They should cut through the ropes. Mano, vou matar ela? Mas a gente nem sabe ainda se ela realmente tá doidona ou se é eu que tô doidão, velho. You take my child away. Dory? No!
Now I remember what I did. I murdered Dory. But why? It doesn't make any sense at all. Oh, Martha. Why would I do this to you? There had to be another way. Yet I picked the worst possible one. Why? Oh, how could I believe this would help you in any way? Oh, I am so sorry. But what now? I need to find a way out of here. Oh, I can't see a thing. Is that a flashlight there? What is this? It seems like something has to be put in there. Oh God, what was that? Why are these bells everywhere? I'd better be careful. Oh shit. Pera aí, eu vou ter que correr do bicho? I tried, but I was not cut out for office work. Rapaz, que viagem da porra esse jogo aqui, velho. Sinceramente, chat, que viagem, mano. Dory. Oh, some kind of necklace? I can't make out the name. Those are dog tags. Pera aí, mano, isso aqui não tem saída. Mas tem que procurar, né?
então aqui o momento é, estou numa floresta, tem um bicho aqui que é parecido com um bicho ruim, cheio de sino no pescoço, e automaticamente eu não posso fazer barulho, eu tenho que correr dele. Faz sentido? Não faz. Mas alguém vai contestar? Eu não vou. O circo tá ali, será que eu não consigo lá? What's the tent doing here? I somehow feel drawn to it. Ó, achei outro, ó. Estouro. Outra orbe. A watch. Beleza, então até agora a orbe. But it couldn't be mine. Filha. Quarto filho. Feels like it belongs to me. Circo. É, eu não queria falar não, mas o fato de eu estar aqui há... What now? Agora falta mais um, né, papai? Minha cama já tá aqui, ó. Acabar isso aqui pelo visto é mimi, né? Vamos lá procurar. Ó, o bicho ruim tá ali. E eu já entendi qual que é a do jogo. Se eu tocar um sino aqui, o bicho ruim vem atrás de mim. Ok, essa musiquinha tá querendo dizer que tem alguma coisa pra acontecer. Escritório. Meu trabalho, estante de casa, mais sino, placa. Oh, louco, agora eu entendi de qual é do sino. Se não serve pra chamar o bicho. Olha ele vindo. Mas aqui ele não tá esperando que eu sou movimentudo, né? Então, pra esse bicho vir me pegar aqui, ele tem que ser mais movimentudo que eu. Teve lesões. Uma esteira. Qual que é o sentido de ter umas TV na esteira, velho? Sofá. Mano, é algum point aqui que eu tenho que achar. Que marcou minha vida, no caso. Que eu já passei. Só falta um. Achei. Oh, the gas station. I remember. Nossa, chamei the money. I didn't mind taking over the night shift. I was fired after 2 weeks when they found me drunk behind the counter. Maybe there's something inside. What is that? I can't really make it out. Some kind of cube? Like a puzzle. Olha quem tá ali. Ele mesmo, ué. Já achei, foi de cor, papai. Bora! Passar aí pro abraço. Vamos ver. House of Terror. Casa do Terror, né? Oh, that's our ghost train. Trem fantasma. Maybe this will lead me out of this damn nightmare.
Não, com certeza, mano, com certeza. Oh, I have a bad feeling about this. Não. Acabou de sair da floresta correndo do tio Osso. Entrou dentro de um carrinho no meio da lagoa.